Tá bonito mesmo, tá bonito. Agora Liga aí. não vai nunca mais ser hoje. Agora já Não, é. mas é sério, ficou bonito. Tem moto aqui que chega com barulho muito escroto, ó. Puta. Tá bom mesmo? Dá pra acender até uma fogueira agora. E aí, mano? Ficou bom? Pô, ficou top. Eu queria mesmo. E aí, meu irmão? Tô filmando aqui, hein? Olha, bicho, ficou sendo até fogo. Sim. Esse é o mecanismo agora que botou, né? Sem parafuso, com a mola, engate, de um lado e do outro. Engatado aqui. O outro também. Do outro lado. É o Carlos. Só um engate. Uma coisa assim mesmo, cara. Vai fazer barulho, mano. Aí, a marmita original. Com os engates da mola. E para engatar lá, do filé. É isso aí, meu. Ficou bom? Porra, foi tudo que eu queria, mano. Está complicado. Tô gravando aí. Ficou beleza mesmo? Aí. Ficou Ficou top. A mulher que não aprovou muito, mas... Barulhão, né? Que vai ficar aí no teu... fogo, mano. O outro não faz isso não, né?